Boa tarde, pessoal. Meu nome é Maria Helena. Eu criei esse canal para compartilhar com vocês as minhas experiências sobre vários assuntos. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha pequena horta em vaso que eu estou criando apenas para assim desestressar um pouco, ter um pouco de contato com a natureza. Essas plantas, como vocês podem ver, elas são novas ainda. Aqui é cebola de cabeça, isso aqui também é cebola de cabeça, que eu vou esperar para ver qual o resultado. Aqui é um pezinho de hortelã, aqui é um manjericão roxo e um verde. O verde ainda está assim, com a folhinha meia murcha, porque aqui durante o dia pega uma boa parte, pega sol nessa janela. Então eu quis aproveitar essa janela para fazer essa plantaçãozinha de essa pequena horta, né? De legumes, verduras e também de para fazer chá, alguma coisa para fazer chá. Espero que vocês gostem do meu vídeo. Quero que vocês curtam. Tchau, muito obrigada.